Olá pessoal, agora vamos fazer um brigadeiro de moranguinho. Para essa receita eu usei 30 gramas de pó para sorvete sabor morango, um leite condensado e um creme de leite. Misturei o pozinho no leite condensado e depois acrescentei o creme de leite. Leve ao fogo e mexa sempre, mexendo os cantos, mexendo o meio, até chegar naquele ponto Moisés, que é onde você passa a espátula e ela demora a se fechar. Depois que atingiu o ponto correto, mexa por mais um minuto. Coloque no saquinho e deixe descansar por 6 horas ou até de um dia para o outro. Depois é só modelar do jeitinho que você quiser e tá pronto.